Eu conheço essa senhora aqui há 60 anos. É. Porque ela vai fazer 90. Essa senhora que está aqui do meu lado é a minha mãe. E hoje... Eu nunca esqueço, um dia, o Silvio Santos me falou uma frase, eu nunca esqueci. Quem semeia ventos, colhe tempestade. Ou seja, você semeia coisa ruim, você colhe coisa ruim. Você semeia coisas boas e colhe bons frutos. No momento que eu abracei minha mãe, saiu a notícia. Após a morte de Gugu Liberato ser exposta, famosos e amigos se despediram com homenagem nas redes sociais. Entre eles estão Rodrigo Faro, Fátima Bernardes, Luciano Huck, Angélica, Otaviano Costa e Celso Portioli. Rodrigo Faro compartilhou uma entrevista com Gugu, abre aspas, "Descanse em paz, meu amigo, minha referência. Obrigado por ter me dado o privilégio de ter convivido, aprendido com você durante mais de 30 anos. Quantos momentos especiais vivemos juntos. Momentos lindos e especiais como esse, nunca vou esquecer. Tudo que você fez por mim, vai em paz." Fecha aspas. Fátima Bernardes se despediu com uma breve homenagem na rede social. Abre aspas, "Acabei de saber pelo Jornal Nacional sobre a morte do apresentador Gugu Liberato. Que tristeza, não tive a oportunidade de conhecê-lo, mas não há como não se comover com essa tragédia. Gostaria de deixar aqui meus sentimentos para a família, amigos e milhões de telespectadores e admiradores. Que Deus conforte a todos." Fecha aspas. Luciano Huck compartilhou uma foto acompanhado de uma despedida emocionante. Abre aspas, "Vá em paz, querido Gugu. Triste como amigo, triste como admirador, triste como colega, triste como telespectador. O Brasil perde um comunicador que escreveu capítulos importantes da TV brasileira e que enxergava na televisão uma ferramenta poderosa para falar com o povo, com a enorme maioria. Um homem cheio de sorrisos e amigos. Vai deixar muitas saudades. Deixo aqui todo o meu carinho à família. Que Deus os conforte neste momento tão doloroso." Fecha aspas, disse ele. Já a Angélica recorreu a um momento de recordação e prestou sua última homenagem para Gugu Liberato. Abre aspas, "Meu Deus, quantos momentos lindos juntos, querido Gugu Liberato. Sempre tão carinhoso e amigo. Você faz parte da minha história e da história da TV brasileira, dos programas de auditório. Estou devastada. Muita força para sua família e gratidão por ter cruzado com você nessa vida." Fecha aspas. Já Otaviano Costa usou o Instagram para se despedir de Gugu. Abre aspas, "Que tristeza. Infelizmente, Gugu Liberato nos deixou. Força e muita fé à sua família, amigos e fãs. Que Deus o receba em seu colo e o cubra com seu manto sagrado da paz." Fecha aspas. Vanessa Camargo recordou a importância de Gugu para a TV brasileira e desejou forças à família. Abre aspas, "Às vezes, a gente acredita que grandes ícones são imortais e não esperamos que algo possa acontecer com eles. Foi com muito choque que recebi essa notícia triste há pouco. Gugu, uma lenda da nossa TV e do nosso entretenimento, que fez, faz e sempre fará parte da vida de tanta gente, incluindo da minha. Eu assistia antes de ter a minha carreira e desejava estar em seu palco. E quando finalmente tive a oportunidade, Gugu abriu tantas vezes a porta para mim quando muitos resistiam, e para toda a minha família também. Sua luz, carinho e talento vão viver para sempre. Eu só desejo que Deus conforte os corações de toda a família, amigos e fãs." Celso Portioli, apresentador do Domingo Legal, que era comandado por Gugu Liberato anteriormente, compartilhou um vídeo emocionado em suas redes sociais para falar sobre a morte do amigo. Na publicação, ele conta que estava indo visitar a sua mãe quando recebeu a notícia da morte de Gugu. Abre aspas, "A pior notícia dos últimos tempos. Quem tá precisando de colo sou eu", disse Celso. Na legenda, ele escreveu o seguinte, abre aspas,
meus profundos sentimentos aos familiares de Gugu. Cuida, meu pai, conforta, Deus, pega no colo essa família que tanto sofre agora com essa perda. Que dor estou sentindo no meu peito, disse ele. Agora eu vou estar mostrando para vocês aqui o vídeo de Celso se despedindo de Gugu. É muito triste, pessoal, o vídeo, mas assista até o final que eu garanto que você vai se emocionar junto, porque é uma grande perda. Assista esse vídeo até o final. A pior notícia dos últimos tempos. Saí de casa, vim ver minha mãe, aqui na casa da minha irmã. Uma esperança ainda de receber uma boa notícia, E quando eu chego aqui, parece que no momento que eu abracei minha mãe, saiu a notícia. Na verdade, eu sei que eu vou ter que amparar minha mãe, que vai ficar muito abalada. Ontem ela ficou mal. Mas quem tá precisando de colo sou eu. Eu tô aqui dentro do carro agora, sozinho. Meus sentimentos. Toda a família. A dona Maria, a Rose, a Almândio, Aparecida, João, Marina, Sofia, meus profundos sentimentos, que Deus conforte o coração de vocês. Já vou, filha. Eu já vou lá, já. Você vai lá pra casa? Não, eu vou abraçar a avó ali. Eu vou ficar com a avó um pouco. João Augusto Liberato, de 18 anos, teria que tomar a decisão sobre o momento de desligar os aparelhos que mantinham vivo o pai, Gugu Liberato, que sofreu um traumatismo craniano em decorrência de um acidente na casa da família na Flórida, nos Estados Unidos. Segundo amigos informaram à revista Quem, do Grupo Globo, sendo maior de idade e o filho mais velho do apresentador, que não é casado no papel, João Augusto era o representante legal a tomar a decisão. Os familiares tinham até 48 horas para decidir e, depois disso, o desligamento dos aparelhos poderia ser feito pelo hospital após 2 laudos médicos. O apresentador estava internado na UTI do hospital em Orlando desde a quarta-feira, e nesta sexta-feira, dia 22, os médicos constataram a irreversibilidade do quadro de traumatismo craniano. O veredito foi dado também pelo neurocirurgião brasileiro Dr. Guilherme Lepsky, que foi levado do Brasil aos Estados Unidos pela família de Gugu. João testemunhou o acidente e chamou o socorro. O primogênito do apresentador também foi quem chamou o socorro equivalente ao SAMU, quando o pai caiu de uma altura de 4 metros e bateu a cabeça em uma quina. No momento do acidente, estavam na casa João, as irmãs gêmeas de 15 anos e a mãe dos adolescentes. Então é isso, pessoal, os nossos sinceros sentimentos aos amigos e familiares e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Então, pessoal, essa perda marcou muito porque ninguém esperava que isso fosse acontecer. Deixe um comentário aqui de apoio à família, a todos que admiravam o Gugu, é super importante. A gente vai ficando por aqui logo mais com novas atualizações. Até o próximo vídeo. Valeu!